Olá, queridos. Está no ar com você mais um programa Cabeça para Cima. Momento bom de estar com você aí na sua casa, refletindo sobre temas que fazem diferença no nosso dia a dia. É isso que a gente faz aqui. Muitíssimo obrigada pela sua presença, pela sua companhia aqui no Cabeça para Cima, mas também em toda a programação da Rede Boas Novas, que tem chegado aí na sua casa, abençoando sua vida. É muito, muito bom saber que a nossa programação, que o que a gente fala aqui, faz diferença para você e abençoa você. Você já sabe, né? Essa é a nossa missão. E quando você confirma que a gente está cumprindo essa missão, claro que a gente fica feliz e se sente assim com muito mais vontade de estar aqui todo dia conversando com você. Que o Senhor te abençoe e te guarde, que Ele faça resplandecer o seu rosto sobre a tua vida, te cobrindo de graça e misericórdia em todos os dias. E que Ele possa atender também os desejos do teu coração. E que quando Ele não atender, você tenha plena percepção de que Ele ainda assim está fazendo o melhor para você. Você crê nisso? O nosso Deus é assim, né? O que Ele faz é o melhor para a gente. O que Ele faz é bom. Muitíssimo obrigada pela sua companhia. Nós também oramos por você e pedimos ao Senhor que Ele abençoe a todos vocês que nos acompanham aqui a cada dia. No Cabeça para Cima de hoje, a gente vai falar sobre um tema que tem tudo a ver com a nossa realidade atual. Você tem se preocupado com o seu corpo, com o envelhecimento do seu corpo? Nós vamos querer conversar sobre isso. Sabe por quê? Estabelecer uma relação positiva com o nosso corpo tem muitos benefícios, não é verdade? Isso ajuda na formação da nossa identidade e se reflete de uma forma quase que automática no nosso relacionamento com o mundo, com a vida, com as pessoas que estão ao nosso redor. Enxergar o nosso corpo na totalidade e aceitar que ele passa por um processo de modificação ao longo dos anos faz toda a diferença. Acredite, traz felicidade e fortalece a nossa saúde física e mental. É por isso que a gente vai conversar com você hoje aqui sobre envelhecimento do corpo. Começamos com o nosso informativo e já apresento os nossos convidados. O corpo humano passa por uma variedade de mudanças, uma vez que fica mais velho. Em geral, os músculos, vasos sanguíneos e outros tecidos perdem a sua elasticidade. O coração se torna menos eficiente, os ossos se tornam mais frágeis e o metabolismo fica mais lento. O envelhecimento afeta todas as partes do corpo. Diante disso, é importante manter o envelhecimento saudável. Dessa forma, é possível adquirir uma vida ativa até a morte, evitando assim aspectos indesejados do envelhecimento, como a perda de dentes e a limitação dos movimentos. Vários fatores afetam a longevidade. Um deles é a hereditariedade. Outro, o estilo de vida. Não fumar e ingerir álcool ou drogas. Ter uma vida saudável e praticar exercícios físicos ajudam as pessoas a envelhecerem de forma saudável. Pois é, né? O envelhecimento do corpo não necessariamente ele significa envelhecimento da alma, né? Começa por aí. A gente já no informativo vai falando de algumas degenerações do próprio corpo, mas o passar dos anos, ele também traz muita coisa positiva para a nossa vida. Traz experiência, traz maturidade, traz o aprendizado para lidar com a vida, com os problemas, não é? Ser idoso não necessariamente significa algo ruim. Sobre isso que a gente quer conversar com você hoje aqui no Cabeça para Cima. E para isso convidamos a Roberta França, ela que é geriatra, diretora médica das clínicas geriátricas La Residência e também Feliz Idade. Muitíssimo obrigada por estar com a gente aqui. Eu que agradeço o convite, muito honrada por estar aqui com vocês, discutindo um tema tão interessante e tão importante para todos nós. Bacana, e você que é especializada nisso, né? Exatamente. Especializada aí no envelhecimento. Com muita certeza de que a gente pode chegar muito longe e bem. Isso aí, muito bom. Também conosco a Débora Moura Guiar. A Débora, ela é reumatologista, médica no ambulatório especializado em lúpus do Hospital Federal dos Servidores do Estado do Rio de Janeiro. Muitíssimo obrigada também por estar aqui com a gente. Eu que agradeço o convite. E completa o nosso time de hoje, ele que você já conhece, Gilberto Kocerginski, médico com prática ortomolecular e é também palestrante.
Obrigadíssima, Gilberto, por voltar aqui com a gente no Cabeça para Cima. Eu que agradeço estar com um time tão bom aqui para discutir um assunto que invariavelmente vai afetar todos nós. Aham. Agora vamos saber como. Pois é. De que melhor forma. Pois é, esse como é que é o segredo da história, né? Aí é a chavinha que precisa virar, né? Porque, na verdade, a gente nasce. Aliás, tipo assim, quando a gente está no ventre da mãe, né? Desde o primeiro momento a gente vai envelhecendo, né? O interessante é que tem um tempo da vida que a gente quer envelhecer. Aí chega um determinado momento que agora a gente não quer mais, a gente quer remoçar, né? Fica com esse jogo da vida aí. Mas o mais importante é, como vocês já disseram aqui, o como que a gente vai fazer essa caminhada, essa questão toda, né? E aí, gente, vocês lidam com a questão do envelhecimento. Quais são os principais fatores, assim, complicados de um processo de envelhecimento? De cara. Eu acho que talvez o que você disse é a forma de nós encararmos o envelhecimento. Eu acho muito interessante porque todo mundo quer viver muito, mas ninguém quer ter cabelos brancos, ninguém quer ter rugas, todo mundo quer manter a mesma forma e performance de uma vida inteira. E não é possível, né? Nós só vamos ganhar experiência e ganhar toda uma condição no envelhecer. A outra situação seria morrer. Então, nós temos que pensar que nós temos que caminhar da forma mais saudável. Então, talvez o reconhecimento de que essa caminhada de envelhecimento, ela é saudável, ela é, na verdade, a grande benefício de nós termos caminhado por longos anos. E aí faz toda a diferença. Sem dúvida, sem dúvida. E para vocês, qual é? Em relação ao envelhecimento, né, na parte que a gente lida bastante, na reumatologia, osteoarticular, a gente vê muitas diferenças, que não é um processo homogêneo, né? Existem pacientes que, mesmo com lesões graves nos principais locais de osteoartrite, no joelho, no quadril, conseguem ter qualidade de vida muito melhor do que pacientes com lesões menos graves. Então, como a Roberta falou, o envelhecimento, ele é saudável, dependendo de vários fatores, né, como exercício, qualidade de vida, como a gente encara a vida e principalmente da percepção do paciente, do idoso, com relação à vida, né? Isso que a gente percebe no dia a dia da reumatologia. Tá? Envelhecer é uma queixa comum nos nossos consultórios. E as pessoas procuram balas mágicas, fórmulas secretas para poder ter o mesmo vigor, a mesma aparência. Procuram diversos tratamentos e se frustram, porque é um processo normal e natural do nosso corpo. Agora, você escolhe esse caminho. Se você quer um caminho doloroso, a gente chama de serenidade, ou um caminho mais suave, a selinescência, como uma adolescência, como uma infância. Isso cabe muito do indivíduo, não só de nós médicos, mas do indivíduo, a escolha desse caminho. As polipios, ou seja, o que a gente chama de polipio são pílulas de sabedoria médica, que a gente coloca no nosso dia a dia, coisas que todo mundo já sabe, mas procuram a gente para orientar. Uma correta alimentação, atividade física, existem temas mais polêmicos, mas de uma forma geral é qualidade de vida e estilo de vida para o envelhecer saudável. Em que medida que essa questão do relacionamento que a gente estabelece com o nosso corpo, né, o relacionamento positivo que a gente estabelece com o nosso corpo, isso constrói a nossa identidade, isso interfere nos nossos relacionamentos, isso é fato e em que proporção? Talvez, quando eu falo muito isso para o paciente, né? Às vezes as pessoas chegam no nosso consultório, eu acho que todos os meus colegas aqui vivenciam isso, ou dizem que vieram porque me falaram que eu sou muito boa e vieram para não envelhecer. Eu falei, opa, estamos no lugar errado, né? Ou então, sempre com essa queixa de que, assim, a velhice é uma coisa horrível. E, na verdade, o que a gente vê, né, é que ninguém fica hipertenso, diabético, cardíaco, obeso, com uma série de patologias aos 70 anos. Isso acontece lá atrás, com 30, 40 anos. Então, não é a velhice que é ruim. Na verdade, é essa relação com o nosso corpo. A gente come mal, bebe muito, fuma,
né? Dorme cada vez a gente menos, não. Né? A mulher é grande parte das pessoas, né? E tudo isso vai levando, e aí aos 60 anos, a pessoa quer acordar e dizer, a partir de hoje, eu sou um velho feliz e sou um velho saudável. Não tem milagre, é a construção, uhum, né? Do dia a dia que a gente precisa ter. Uhum. Quando a gente estava vendo aqui, né, a proposta do tema, eu estava lembrando de uma amiguinha da minha filha, Grace Kelly, né? Grace, o nome já é bacana, né? Grace, assim, uma, agora já é uma mulher casada, tem filhos e tal, mas uma pessoinha assim, desde adolescente, muito gordinha, sabe, aquela coisa toda. E a garotada mexia muito com ela, né? E eu nunca vi uma menina para encarar tão bem essa questão, para ter uma relação tão positiva com o corpo, né? Então ela ia e tal, lidava com aquilo, e quando o pessoal mexia muito, ela dizia, excesso de gostosura. Claro. E nisso ela tocava a vida dela, e hoje é casada, tem filhos, né? Um marido muito bacana. E esse aspecto, né, dela ser mais gordinha nunca interferiu negativamente na vida dela. Eu não estou aqui falando de fatores de saúde nem nada, eu estou falando naqueles fatores mais emocionais até, né, que muitas vezes são uma carga extraordinária desde sempre, que torna as pessoas azedas, que tornam as pessoas, fazem elas ficarem de mal com o mundo, né? Porque são muito cobradas, o mundo hoje cobra muito por essa coisa, sim, de juventude, de beleza, disso, daquilo. A gente vive nessa questão do tudo muito novo, é moderno. Uhum. Então, o que é velho não tem menor significado. Enquanto que, na verdade, há anos atrás, isso era muito diferente. Uhum. As pessoas me perguntam muito por que eu me tornei geriatra, né? E eu digo que eu achava, até me tornar adolescente, sempre tive uma relação incrível com meus avós. Eu tive pessoas muito fantásticas na minha vida. E eu achava durante muito tempo que você só podia ser inteligente se tivesse ruga e cabelo branco. Porque essa era a visão que eu tinha dos meus avós. Né? Então, como que a gente está mudando, né? Hoje os avós são diferentes, nossas avós são moderníssimas. Não tem mais a cara da avó Benta. É verdade. Que incrível, é verdade, que é isso, é verdade, né? É, então, verdade. Essa relação é fundamental. É você olhar no espelho e falar, isso tudo aqui é a construção da minha história. Eu não posso jogar fora. Não tem porquê. Como é que acontece o processo de envelhecimento? Poxa, são tantas teorias. Como a gente fala na medicina, quando é muita teoria, é que acho que quase nenhuma é verdadeira. Mas vai desde o envelhecimento celular, propriamente dito, por degenerações de metabolismo bioquímico falando, até a tendência genética, por cada vez que sua célula se divide, você vai envelhecendo um pouquinho e ela está se dividindo o tempo todo, até a ativações ou desativações genéticas. Determinados genes ativados tendem a diminuir o processo de envelhecimento, outros genes ativados aumentam o processo de envelhecimento. Aí passamos da célula para o corpo, propriamente dito. O seu corpo começa a sofrer degenerações, inflamações, questões que antes não era percebido, quedas hormonais, não absorção de determinados alimentos, começa a ter uma certa problemática no bom funcionamento desse corpo. E chegando até o lado propriamente dito emocional, social, que significa isso para uma sociedade. Uhum. O idoso hoje não é mais o idoso de 30, 40, 20 anos atrás, 20 vamos anos dizer. Atrás. Hoje temos características diferentes de idosos. Uhum. Como também temos características diferentes de adultos e de crianças. A gente tem crianças obesas. Não existia isso 20 anos atrás. Diabetes em criança, quando é que, né? Quem ia falar em diabetes em criança? E hoje a gente está vendo. O processo de envelhecimento, ele é muito dinâmico e passa de acordo com o momento que vivemos. Uhum. Pois é. Será que a gente consegue falar sobre quais são as dicas, há indicadores de envelhecimento? É possível a gente começar a dizer assim, há indicadores de envelhecimento? Porque você começa, né? Você vem e tal, vai passando a vida, mas o que pode ser para vocês que lidam com essa questão, lidam com esse tipo de processo da vida, quais são aqueles indicadores de que a pessoa está envelhecendo? Indicadores físicos e outros que vocês possam sinalizar. Mas eu já preciso ir para o meu primeiro intervalo, vou dar uma paradinha e a gente volta com essa questão. Pode ser? Claro. Vamos lá. Cabeção pra cima.
hoje aqui conversando com você sobre envelhecimento do corpo, né? Porque isso é inevitável. O envelhecimento, tal qual a morte, são aquelas coisas que, das quais a gente não tem como fugir na vida. Não necessariamente a gente tem que pensar num pensando no outro, né? Ou seja, pensar em envelhecer, pensar em morte, nada disso. A gente pode, sim, pensar em envelhecer com saúde, com perspectiva de vida, né? Com esperança. E é aquela questão, tem que se preparar para isso, né? O que você estava falando, não pode achar que tem uma varinha de condão que se apronta ao longo da vida e chega lá na maturidade, na velhice, aí você vai ter uma velhice saudável. Não funciona assim, né? Não funciona assim. Então, como é que começa essa história? Quais são sinais de envelhecimento? Quais são os fatores ou os sinais que, ao analisar, ao receber um paciente, vocês vão olhar para esses fatores para poder perceber se a pessoa está já no processo de envelhecimento ou não? Eu achei bastante interessante a sua colocação, que eu recebo bastante pacientes questionando, olha, eu senti a primeira dor no joelho, é um sinal que eu estou envelhecendo, né? Então, vamos procurar o reumatologista diversas vezes, essa é uma queixa diária no consultório, e diversas pessoas, até em meios, em conversas, familiares, em amigos, eles falam do joelho, que é um principal local da doença, que é muito prevalente, né? Acontece muito frequentemente, que é a artrose, um termo leigo, que hoje a gente está trocando mais o nome para osteoartrite, que é uma inflamação no joelho, que acontece, só para a gente ter uma ideia da dimensão, em 80% das pessoas com 50 anos. Então, é extremamente prevalente, ela pode ter manifestações clínicas, que principalmente é a dor e rigidez na articulação, e também, às vezes, pode ser subclínica, às vezes é um achado no raio-x por outra causa, que uma dor passageira, e então ela pode ser muitas vezes sem dor. E eu trouxe até a imagem, né, que a gente pode colocar agora para poder ver os locais mais acometidos. Pode colocar a imagem. De osteoartrite, que é o nome técnico, é outra, é essa, que são a coluna lombar, né, muito comum, a lombalgia, o quadril, as mãos, que dão aqueles nódulos, osteoartrite erosiva, uma artrite muito ligada nesse momento. Tá? Osteoartrite é igual artrose, para a gente ficar bem claro, mas é um nome mais técnico hoje, eu vou acabar falando mais osteoartrite, mas é artrose. O famoso joanete nos pés e os joelhos, que são os locais mais acometidos. Eu quis deixar que dores nesses lugares, a partir de 50 anos, podem significar inflamação. Sinal nesse de envelhecimento. Contexto, um sinal de envelhecimento. E que tem muito tratamento que a gente pode falar mais à frente. Uhum. Perfeito. Eu, na minha prática, né, como geriatra, as pessoas chegam muito para mim questionando a questão da memória. Né? Eu vim aqui porque eu acho que a minha memória está indo embora. É a primeira coisa e que traz muita ansiedade. As pessoas hoje têm muito medo de demência. É verdade. Porque virou um contexto mundial onde se fala muito, né? Ficou muito conhecido e popularizado e as pessoas têm muito medo. Então eu recebo pessoas com 50 anos achando, pelo amor de Deus, eu vim aqui para você me dizer se eu não estou com demência. Porque a minha memória está muito ruim. E demência até dentro de um conceito assim apavorante. De uma coisa, não só de perda de memória, mas de algo que mexe um pouco mais, né? É uma coisa muito complexa, né? Doença. É uma doença muito complexa, que na verdade a gente tem uma doença familiar envolvida. Então é uma coisa que a gente pode discutir num outro tema, porque realmente é um tema bastante grande. Mas as pessoas têm muito esse medo. Eu acho que as dores articulares, né, são muito específicas e muito características, mas o medo da memória está se esvaindo, essa perda, porque as pessoas têm muito medo da perda do controle. Se eu perco a minha memória, eu perco o meu controle, eu vou deixar de ser aquela pessoa que eu sou. Então, isso é muito comum. E a gente, lógico, todos nós vamos ter uma memória comprometida ao longo da nossa vida. E a perda de memória ou a dificuldade da memória, ela é uma coisa que acomete qualquer época da vida. Uhum. Né? Não é só a terceira idade. Nós vamos ter um pouco mais de dificuldade em memorizar coisas e aprender outras tantas. Daí a importância das práticas de novos aprendizados. Uhum. Isso faz toda a diferença. Fazer o que a gente sempre fez não está trabalhando o cérebro. Né? O que vai trabalhar é a gente praticar coisas novas que nos obrigam a ter atenção, entendimento, compreensão e novas habilidades. Bacana. Me procuram geralmente por uma questão muito comum. Lembra? Ortomolecular e emagrecimento. Não, ortomolecular não é emagrecimento.
Mas o engraçado é que pessoas a partir dos 30 anos de idade começam a fazer o seguinte questionamento. Até pouco tempo atrás, eu tinha um corpo legal, eu tinha músculo, eu tinha elasticidade de pele, eu não sentia dores, minha memória era melhor. Uhum. Então, assim, é o conjunto dos fatores e cada vez mais cedo. Uhum. Né? Na teoria, quando a gente aprende na faculdade de medicina, dizem que pediatria é parte da especialidade médica que faz parte do crescimento do indivíduo. E dizem que só termina quando fecha a última placa de crescimento óssea, que é por volta dos 25, se eu não estiver enganado. Sim. Que depois disso você já está envelhecendo. Então, acho que cada vez mais as pessoas estão tendo essa noção e procurando orientação. Uhum. É importante dizer, a orientação. Não existe fórmula anti-envelhecimento. É um nome ruim e feio. Uhum. Tá? E sim, existe orientação para uma gestão melhor desse envelhecimento. Eu concordo muito com você nesse ponto, porque, inclusive, eu escrevi um artigo sobre isso, falando sobre o anti-aging, né? E aí a pergunta é, como anti-aging? Nós não temos que fazer uma medicina anti-aging, nós temos que fazer uma medicina pró-envelhecimento, um envelhecimento saudável, começar a praticar coisas que nós não temos o hábito, que é a prevenção. Perfeito. Nós queremos sempre resolver o problema, quando o problema acontece. Uhum. Quando que o objetivo é que não tenha. É muito melhor evitar uma pressão alta do que tratar a pressão alta. É muito melhor evitar o diabetes do que tratar o diabetes. Então, quando nós começarmos a ter essa consciência de que o envelhecimento saudável passa por uma prevenção, eu acho que aí nós viramos aquela chavinha que eu te falei no começo e vamos caminhar com um envelhecimento muito mais saudável. Então, o anti-aging, ele começa, por exemplo, aos 25, qual é a chavezinha aí? 25 para 30 anos, né? As mulheres envelhecem... O anti-aging começa aí, né? Quando você começa toda a questão da prevenção, quando você começa a cuidar agora dessa maturidade do corpo, da maturidade dos ossos. Quer dizer, eu percebi aqui que vocês colocaram como pontos mais fortes desse processo a questão de memória, a questão de ossos, a questão de pele, de massa muscular, de tonicidade da pele, são os aspectos mais significativos. Eu estava vendo que tem um outro que por vocês é considerado também, que é cabelo. É, cabelo? Eu acho que, na verdade, é emblemático determinadas situações. Agora a gente tem até um movimento das mulheres não querendo pintar mais o cabelo. A gente vê muitas mulheres de cabelo branco, lindas, né? Mas é um movimento que vem surgindo tem muito pouco tempo. Uhum. Era uma necessidade muito grande esconder os cabelos brancos, né? Ou não ter cabelos, e aí ficava uma coisa problemática. Então, mas esse movimento também eu acho que vem mudando, porque é essa consciência, né, de que eu posso envelhecer bem com cabelos brancos, com rugas, começa também a acontecer. E aí vem a questão do seu entendimento corporal, da sua visão com o corpo, né? Uhum. A gente querer viver sempre... Olha que chato que seria, todo mundo igualzinho pro resto da vida. Verdade. Ia ser tão... Não teria graça nenhuma, né? É interessante você comentar nesse sentido de envelhecimento, né? Falando da massa muscular e da massa óssea, que é a parte, minha parte de interesse. Quando a gente chega mais ou menos 25 anos, a gente tem pico da massa muscular e a partir dos 25 a 30 anos a gente começa a perder massa muscular e massa óssea numa velocidade mais ou menos de 0,5% ao ano. Então, o exercício físico, dieta adequada, são fundamentais nesse período, tá? Uhum. E sempre existe benefício de exercício físico em qualquer que seja a etapa, independente da idade, ele ser iniciado nesse momento. Eu só queria deixar claro essa porcentagem que começa a se perder tanto massa óssea quanto massa muscular em numa porcentagem de 0,5% ao ano a partir de 30 anos, para, assim, chamar a atenção de todo mundo a importância dessa prevenção, tá? Uhum. Vocês já falaram que as pessoas envelhecem em ritmos diferentes, né? Cada um é cada um, de fato, nós somos indivíduos, isso vale para tudo, né? Mas o que que muda, quais são as principais, o que que muda de uma pessoa para outra, os principais fatores de mudança de envelhecimento? Dá para pontuar assim ou... A gente consegue pontuar quando a gente faz um estudo das grandes populações. Existe o que eles chamam de os grandes cinturões azuis ou verdes, depende da literatura,
que onde são onde as pessoas vivem mais e com melhor qualidade de vida. O que elas fazem de diferente que o resto da população mundial não faz? Na verdade, ela faz o que a gente prega: comer baixa quantidade de caloria e variado, praticar atividades físicas, controlar o estresse e dormir bem. Se você for ver, é uma ilha no Japão, são pessoas na Noruega, que são pessoas com essa mesma característica, que vivem dessa forma. Entendeu? O contrário, aí a gente fala, o que é a individualidade biológica de cada um? Como é que cada um envelhece diferente? Cada um lida diferente com fatores externos e internos. Então é muito difícil você falar por que um indivíduo envelhece mais cedo e o outro mais tarde. Talvez esse que envelhece mais cedo tenha maus hábitos de vida, mesmo que ele não perceba isso. E esse que envelhece um pouco mais com qualidade, ou aquele envelhecimento mais tardio, poxa, você não parece que tem X anos. Pois é, eu sempre me tratei desde pequeno, sempre me preveni. Essa é a grande recado. Acho que fica aqui o grande recado. Prevenção é a melhor forma de tratamento. E nesse caminhar, né, eu acho que é fundamental a aceitação. O que eu vejo, na maioria das vezes, de grandes processos depressivos, grandes processos ansiosos, está na não aceitação. E essa frase é dita: eu não sei lidar com a minha velhice. Né? Eu tenho medo de envelhecer, eu tenho medo de não ser aceita. Mas a primeira aceitação tem que vir de você. Né? Uma passagem rápida aqui, eu estou promovendo uma caminhada da terceira idade, na Orla do Recreio. E fui então para a Orla do Recreio entregar os folhetos para as pessoas. A coisa que eu mais ouvi, Celeste, em toda a caminhada: mas você está me chamando de velho? Você está me entregando? Você está me chamando de velho? Por que não? Que bom que você tem 60 anos, que bom que você tem 70 anos e está na praia tomando um chope no final de semana. Que você tem uma condição boa, que você tem uma condição de saúde boa, um físico bom que te permita estar numa orla de uma praia fazendo uma caminhada, estando com seus amigos. Então isso deveria ser um presente e não uma sensação de que assim... como assim você está me chamando de velho? O que você não está entregando para ele? Então, esse preconceito precisa urgentemente mudar. E aí a gente envelhece bem, porque a gente aceita. E é bacana porque ele precisa mudar não só para as pessoas que já estão nessa idade, né, 60, 50, 60 anos, mas precisa mudar para as pessoas mais novinhas, não é? As pessoas mais novinhas, porque se... a gente muda o conceito, se a gente muda a visão, se a gente muda o entendimento, talvez mude essa atitude de prevenção, né? E a gente comece a ter um cuidado maior com prevenção. Se muda, talvez, na cabeça das mamães, das vovós boazudas de hoje em dia, como você falou, ela pode ajudar a netinha a também começar a ter um olhar de prevenção com relação a isso, né? Tem uma curiosidade. Homens ou mulheres se preocupam mais ainda com o envelhecimento? Porque a gente sempre diz que é a mulher que se preocupa mais, mas os homens hoje andam bem vaidosos, né? Como é que anda essa estatística para vocês? Bom, não sei no consultório de vocês, mas eu estava até comentando com a Débora dos nossos bastidores. Os homens não gostam de ir a geriatra. Não sou muito bem vista por eles. Normalmente, quando vão ao meu consultório, ou a filha, ou a esposa, ou a neta levou. E quando eu pergunto o que eu posso te ajudar, ele diz: nada, eu estou ótimo, foi ela que mandou eu vir. Nunca tem nada. Já as mulheres não, as mulheres realmente querem ir para o geriatra aos 30 anos. Então, não sei se por essa cultura de nós termos ginecologista desde o começo, então isso já é um processo de prevenção, talvez as mulheres aceitem mais. Os homens ainda, não sei, eles ligam muito o geriatra a tô velho e não tem mais jeito. É muito interessante, pelo menos comigo, as mulheres são muito mais propícias a essa prevenção. Na minha prática diária também, muito mais mulheres do que homens. Os homens geralmente já vão quando tem alguma limitação funcional, articular, para procurar. A mulher é sempre mais preocupada, o primeiro sinal de dor, procurar o reumatologista. É engraçado que comigo vai mulheres, mas vai muito homem. Um homem geralmente de meio, assim, 30, 40 anos de idade, preocupado com queda de performance física e mental, preocupado com o trabalho. Pessoal, olha, eu não consigo mais render no trabalho, eu não consigo ter mais prazer de estar em casa com os meus filhos, com a minha esposa, meu desempenho, inclusive o sexual, não está mais o mesmo. Então, eu tenho alguns pacientes homens, mas não com o sentido, eles não têm o conceito que isso é um sinal
de envelhecimento. Uhum. Eles alegam qualquer coisa. Fatores externos, não fatores internos. O homem tem muita dificuldade em lidar com esse envelhecer. Até porque eu acho que ele faz esses links mesmo com a questão sexual, da perda do desempenho. Tem muito medo de ser taxado, vamos dizer assim. Eu acho que tem muito isso também. Tem muito receio. Não é? E quando você aborda, principalmente a questão sexual, que não tem como separar, faz parte da nossa vida, a mulher conversa de uma forma muito aberta. O homem, ele responde em meias palavras. Acho que é muito cultural. Sim. Mas eu vejo uma quebrança de paradigma nisso. Aos poucos estão percebendo que se não se cuidarem, vão ter viúvas lindas e maravilhosas aí no mercado. É verdade. É interessante porque, assim, a gente vê, né, fala-se muito em questão de longevidade, né? O tempo de vida está aumentando. Mas a gente fala também na questão de qualidade de vida, que as pessoas precisam ter mais atenção à qualidade de vida. A gente vê doenças que só eram de pessoas mais idosas, que começam a aparecer em também crianças, adolescentes, etc. O que que está acontecendo nesse processo todo? Por que que as pessoas, elas estão efetivamente vivendo mais? E a gente chama tanta atenção para a questão de qualidade de vida. Fatores internos ou fatores externos são os mais significativos no processo de envelhecimento. Eu quero falar sobre isso logo depois do intervalo e também quero começar a falar um pouquinho de como é que a gente cuida dessa história, o que é que a gente faz, né, para poder cuidar e garantir mesmo uma velhice saudável, mente e corpo. Tá legal? Vou para o intervalo, mas eu volto já já. Pois é, a gente está aqui conversando sobre o envelhecimento do corpo. Um assunto que muita gente foge de falar dele, não quer nem ouvir falar, né? Não quer nem comentar, mas que a gente, o que a gente está vendo aqui, quanto melhor a gente encarar esse assunto, quanto melhor a gente lidar com ele, quanto mais a gente se prevenir, mais vai ter uma velhice confortável, segura, capaz de ser feliz, capaz de minimizar. Gente, assim, né? Você vê, até a gente fala em velhice, a gente começa a falar em dor, a gente começa a falar em osso ruim, a gente começa a falar em obesidade, a gente, né? Vai logo para esses lados todos, né? Antes de voltar naquelas perguntas que eu tinha colocado, tem pergunta aqui de telespectador que eu quero colocar logo. Alguém de vocês sabe o que que é esporão de calcânio? Esporão de calcânio é um tipo de artrose, né, de osteoartrite, em que dá no calcanhar, nada mais é que um prolongamento ósseo e que fica ali pegando a fáscia plantar, dando uma dor intensa, tá? É um bico de papagaio, eu gosto até de falar que bico de papagaio é uma coisa bem acessível para todo mundo, que dá no calcânio. Tem diversos tratamentos, tem que procurar o reumatologista para ser avaliado, pode estar associado a outras doenças. Uhum. Extremamente comum da prática diária do reumatologista. É sinal de velhice? Não necessariamente. Acontece mais com pessoas que têm mais décadas, mas não necessariamente em idoso. Tem pacientes bastante jovens. A literatura mostra isso mesmo, que é a faixa etária de 30 a 40 anos, tá? Ok. Uma criança que tenha reumatismo, né? Reumatismo na infância, isso é um sinal de alerta? Deve gerar alguma preocupação para a questão da velhice já na infância? Reumatismo é um termo genérico que compreende mais de 200 doenças, tá? Existem diversos tipos de reumatismo na infância. O mais comum, a febre reumática, a artrite idiopática juvenil. Existem tipos de reumatismo que cronificam e tipos de reumatismo que curam, tá? Uhum. Então, depende do tipo de reumatismo, tem que ser avaliado pelo reumatopediatra, que são doenças extensas. Uhum, perfeito. É verdade que, de novo, na linha das curiosidades, verdade ou mito que as orelhas e o nariz, eles crescem continuamente? Nunca param de crescer. É interessante. Não que eles crescem mais. Existe uma diminuição da produção de colágeno. Com o efeito da gravidade, eles dão um aspecto que dão maior, né? Geralmente meio milímetro ao ano. Mas não que eles sofram um crescimento real, mas é um crescimento, a diminuição do colágeno deixa eles flácidos e acabam com esse aspecto maior. Uhum. Então é só o efeito mesmo da gravidade, da gravidade, né? O efeito da gravidade.
Então, queridos, a gente voltando aí, né, para o que a gente, na linha do que a gente estava colocando, eu até me perdi na pergunta aqui. Então, vamos lá, vamos para essa aqui. Em que momento a gente deve começar a cuidar do processo de envelhecimento? A gente já, né, tem falado algumas questões, mas como cuidar desse processo de envelhecimento? Quais são os fatores principais de cuidados que a gente deve ter? Muita gente cita a medicina ortomolecular como um grande auxiliar, né, nesse processo de envelhecimento. Tem que explicar o que é a ortomolecular, né? Ortomolecular é o estudo dos radicais livres e a correção de possíveis desequilíbrios desses radicais. Entenda que os radicais livres são importantes no nosso corpo como mecanismo de defesa. A ortomolecular tenta equilibrar o excesso desses radicais livres, seja qualquer que for a causa, e com isso prevenir, ajudar a prevenir, não tem o contexto de querer tratar nada, determinadas doenças. O envelhecimento não é diferente. Quando você envelhece, você produz um excesso de radicais livres e isso vai levar a todas aquelas degenerações celulares das quais a gente falou no primeiro bloco. A horta molecular vai atuar justamente aí, vai tentar ajudar a manter o equilíbrio bioquímico do organismo, prevenindo algumas doenças. Só isso não adianta, só eu dar suplementos, medicações, não adianta. Enquanto não tiver aquilo que a gente sempre bate, uma correta alimentação, boa prática de atividade física, boa prática de controle do estresse e um excelente sono, não existe milagre. Então, se você chegar hoje preocupado com o seu quadro de envelhecimento e quiser tomar hormônio, suplementos fantásticos, que inclusive ajudam a diminuir o problema do envelhecimento celular, nada disso adianta se você não estiver tendo bons hábitos de vida. Então, a ortomolecular hoje em dia está mais preocupada com o estilo de vida do que passar a caneta para suplementações e hormônios. E talvez eu acho que a pergunta que muita gente faz é assim, mas isso não existia 100 anos atrás. As pessoas envelheciam e ninguém ficava mandando fazer exercício físico, ninguém mandava cuidar da alimentação. Mas nós temos também que retornar um pouquinho. Há 100 anos atrás, nós tínhamos uma outra prática. A literatura mostra que nós hoje gastamos 60% menos das nossas calorias na nossa rotina diária. Gente, há 100 anos atrás, as pessoas andavam a cavalo, andavam de bicicleta, subiam escadas, caminhavam a pé, né? Você tinha dentro da sua casa, para você ligar uma televisão, você tinha que ir até ela e apertar o botão. O telefone tocava, você tinha que ir até o telefone. Dentro da cozinha, você tinha uma série de dinâmicas. Hoje, tudo é botão. Então, você tem controle remoto para tudo, né? Os carros, você não precisa nem fazer assim mais para descer a janela, você aperta o botão e desce. É isso. Você mesmo tem os elevadores, você tem as escadas rolantes, ou seja, nós fomos perdendo a nossa condição de queima calórica. Então, é claro que nós vamos ter mais colesterol alto, mais pressão alta e mais ganho de peso. As nossas comidas eram muito mais saudáveis, nós usávamos menos enlatados, menos embutidos, menos coisas prontas. Nós fazíamos tudo, a gente usava alho e cebola, hoje a gente compra tudo pronto. Então nós fomos perdendo muito dessas coisas que nos traziam para uma vida mais saudável. Já que nós temos que nos adaptar à modernidade, então nós temos que criar hábitos que contraponham a isso. Então, fazer uma atividade física regular, comer da forma mais saudável possível, né, e cuidar da alma, né? Se você não tiver esse bom entendimento e de acreditar que você tem um caminhar que pode ser mais leve, que pode ser mais feliz, se você partir do princípio que vai acabar a sua vida porque você tem 60 anos e está com duas rugas em cada lado, fica muito difícil. Porque aí você dá crédito só para o remédio. Não que os remédios não sejam importantes, claro, né? Nós aqui todos na prática usamos e são graças a eles que nós temos aí caminhado. Mas só eles não vão nos dar qualidade de vida. Interessante aproveitar o que o Gilberto falou, Celeste, sobre a inflamação, os radicais livres. Eu gostaria de pegar o gancho para falar tanto da osteoartrite
da artrose, que é a doença, mas da osteoporose, que a gente não pode deixar de falar aqui num programa que estamos falando de envelhecimento. Perfeito. A osteoporose é a perda de massa óssea, né, que leva ao maior risco de fratura. Não existe dor na osteoporose e nada disso. E está muito relacionado ao estilo de vida, que é o que a gente tem falado aqui agora. E falta de exercício, sedentarismo, uma dieta pobre em cálcio e vitamina D. E que a gente sabe que um idoso diminui a absorção de vitamina D. Então, tudo isso são coisas que a gente tem que ficar de falar num programa desse. A história familiar de fratura é uma coisa também que acende um sinal vermelho para a gente, nas pessoas, para elas poderem procurar um reumatologista ou médico ginecologista, a maior parte das vezes, para fazer o exame, que é a densitometria óssea, para ver como estão os ossos. Depois da menopausa, todos os pacientes precisam fazer. Queria deixar esse excelente adendo, que a gente não pode falar de envelhecimento sem falar de osteoporose. E falar que osteoporose dá em homens também, sim, porque muito, parece muito, uma questão muita coisa, que ficou muito vinculado à osteoporose à mulher. Né? O próprio Instituto de Traumatotopedia fez um trabalho excepcional mostrando que a osteoporose masculina é uma realidade, e eu tenho pego inúmeros casos no consultório, e que é muito importante o acompanhamento, verdade, tanto dos homens quanto das mulheres. A mulher fica mais marcada porque a menopausa, a perda do estrogênio, marca que é a perda da massa óssea. A perda da massa óssea no homem é mais tarde. Uhum. Mais tardíago, como ela vê pacientes de maior faixa etária, depois de 70 anos, já é um alerta, principalmente se tiver fatores de risco. Também lembrar dos medicamentos, uso crônico de corticoide, de medicamentos para convulsão, todos esses são sinais de alerta também. Para a osteoporose. Assim, refrigerante, bebidas processadas, uso. Eu vou um pouco antes, eu tenho visto na minha prática. Densitometria faz parte da minha solicitação usual acima de 20 anos de idade. Eu tenho visto cada vez mais precocemente, pessoas com um grau anterior à osteoporose, que é a osteopenia, novas, 28, 30 anos de idade. E quando a gente vai pesquisar os motivos, voltamos à prática. Falta de exercício. Falta de atividade física, estressado, alimentação ruim e vitamina D baixa, que é uma coisa que a gente deve falar, entendeu? Isso. Faz parte do processo de envelhecimento. Existe um contraponto de devemos ou não devemos tomar luz de sol? Devemos, mas quanto? A luz solar que transforma a vitamina D é justamente a luz que causa câncer de pele. Então, a luz que a gente indica o paciente tomar antes de 10 horas tem pouco efeito sobre a vitamina D. A gente tem que suplementar mesmo a vitamina D de, em média, de 800 unidades por dia. Então, por isso até que a gente tem essa epidemia no meu consultório também. É uma epidemia de vitamina D baixa. Que é por causa da nossa dieta. A nossa dieta é muito pobre em vitamina D. Um ovo tem 20 unidades de vitamina D. Então, uma das fontes de vitamina D, o óleo de fígado de bacalhau que todo mundo usava, a gente não tem mais esse hábito. Então, é justamente por isso que a gente vê essa epidemia de deficiência de vitamina D. De maneira, Débora, a gente pode também colocar para eles que a questão do sol, às vezes, fica muito complicada, porque, vai dar câncer de pele. Mas se você ficar 15 minutos, isso não vai não vai causar câncer de pele, e bastam 15 minutos de sol diário para que você tenha essa absorção da vitamina D. Porque também não vai adiantar tomar um vidro de vitamina D se você não for sol, né? Porque ela precisa para ter a quebra. Então, a gente tem essa prática, eu digo sempre a eles, 15 minutos bastam, sem protetor solar, e depois você pode colocar seu protetor e ir para a praia ou ir para qualquer atividade que tenha sol, que não vai ter nenhum tipo de problema. Ou seja, você está recomendando tomar sol, não sol diante das 10 horas, sem protetor solar. Sim. Por 15 minutos. Vamos colocar bem claro aí. Vamos ser mais claros. Percebeu que está ficando vermelho? Para, faça protetor solar. Perfeito. É isso aí, né? As informações são muitas e a gente tem realmente que ficar bem atento aí aos detalhes, né? Gente, principais causas de envelhecimento são mesmo os fatores internos ou os fatores externos, né? A gente está falando aí alimentação, vida saudável, hábitos de vida, fatores externos que influenciam nesses aspectos do envelhecimento do corpo.
assim, o envelhecimento ele é multifatorial, né? Existe a parte hereditária, agora os hábitos de vida, como a gente está batendo sempre aqui, de alimentação, às vezes de doenças, de patologias, doenças que os pacientes têm, acabam acelerando o processo de envelhecimento, que está associado aos radicais livres, a inflamação, o paciente tem inflamação crônica, ele envelhece mais, né? Tem mais células, ficam mais velhas mais rápido. É, exposição a álcool, drogas, isso também acelera o processo de envelhecimento, que o Roberto pode falar melhor, né? Estresse. Eu diria até mais. Eu acho que hoje a solidão é muito interessante, porque falar em solidão num mundo que parece tão globalizado parece uma coisa paradoxal, mas não é. Eu acho que as redes são ótimas, mas elas estão enclausurando as pessoas, cada um no seu próprio núcleo atrás do seu aparelho, né? E elas deixaram, nós estamos perdendo o convívio social, né? As pessoas ficam horas falando por redes, mas elas não conseguem se encontrar, elas não conseguem estar juntas. E isso tem causado muita solidão, né? Eu ouço muito dos meus pacientes dizer, não, está cada um para o seu lado, a gente se fala muito por tal lugar ou por tal lugar, mas a gente não se encontra, a gente não abraça mais, a gente não dá um beijo, a gente não diz, oi, como é que você está? Às vezes até no próprio ambiente de trabalho, você manda uma mensagem de texto, mas você não vai até a pessoa. Então eu acho que este movimento precisa começar a mudar. Esses encontros, esse momento de estar junto, de falar, né? Porque nem sempre é fácil lidar com algumas questões. É, não é fácil aposentar, por exemplo. A gente passa a vida inteira sonhando com a aposentadoria. Mas quando ela chega, a gente faz o quê? Com tanto tempo livre. É verdade, né? É verdade. Então tudo isso precisa ser muito discutido. E isso precisa de gente. E acho que quando a gente começar a retornar para isso, eu acho que também vai ser um caminho mais feliz. E essa questão da solidão, né? Que leva a um outro problema que tem sido chamado aí o mal do século. Acaba levando à depressão. Sim. Né? E que é algo que é profundamente envelhecedor, com certeza. É, né? A gente fala do ovo ou da galinha. Quem veio primeiro, a depressão ou a solidão? Ou a solidão, né? Exatamente. Eu já preciso ir para o nosso último intervalo. Vou para o intervalo e volto já já. E eu ainda queria que vocês pudessem dar alguma indicação. O que, que as pessoas, quando já estão mais velhas e até para poder ajudar nessa questão dos ossos, elas devem comer? Tem alguma indicação? Importância da água. A água faz mesmo diferença? Especialmente para a pessoa de mais idade, para a memória. Dizem que a água, se a pessoa idosa que não toma água, ele pode ter um pouco mais de falha mental. É verdade ou é mito? Logo depois do intervalo. Vamos lá. Ai, gente, o programa está acabando, tem um monte de pergunta ainda aqui, vamos ver se a gente consegue responder a todas elas, né? Então, questão de nutrição, quais são? Existem alguns alimentos que eles são mais aconselhados para uma pessoa já depois dos 50 anos, que possa ajudar na questão dos ossos, osteopenia ou osteoporose? A ingestão de leite e derivados, né? Destacando aqui a maior quantidade de cálcio no iogurte desnatado. Vegetais verdes escuros também tem uma grande quantidade de cálcio. E questão da vitamina D, o óleo de fígado de bacalhau, que eu já falei, salmão, um peixe de água fria também tem grande quantidade, e o ovo com 20 unidades. Bacana. Evitar carboidratos simples. Carboidratos simples geram moléculas que quebram proteínas, e isso facilita o envelhecimento. Em relação aos ossos, vamos além, carne vermelha pelo menos uma vez por semana. Outros alimentos ricos em cálcio. Os vegetais verdes, como já dito. Vamos além. Leite integral, sim, integral. A gordura saturada, ela tem um papel importante no organismo e deve ser preservada, principalmente na produção de hormônios. Perfeito. Então precisamos preservar a gordura saturada. Não o excesso, a moderação. E ter mais cuidado, principalmente, como se diz, o carboidrato. A gente fala basicamente de batata, arroz, pão e macarrão. Se a gente conseguir evitar esses quatro alimentos numa mesma refeição, a gente está com meio caminho andado para evitar tanto o excesso de colesterol quanto o diabetes. Porque todo carboidrato vai virar açúcar. Pão, macarrão, arroz e batata. Pão, macarrão, arroz e batata. E essa questão da água, qual a importância da água para a terceira idade? A água, ela é fundamental em qualquer fase da nossa vida.
Né? Basicamente, nós somos água, então precisamos de hidratação. Então, a importância é que, primeiro, o idoso, ele não tem o centro da fome e da sede muito bem estabelecido mais. Começa a dar lapsos. Então, ele não sente sede. Daí a importância dele criar o hábito de beber a água, porque não vai ser por sede que ele vai conseguir tomar. A ingesta é fundamental. Não é que a falta da água leva à perda de memória ou à confusão mental. A questão é que desidrata, e a desidratação leva ao processo de confusão mental e de desorientação. Perfeito. É verdade que o negro, ele demora mais a envelhecer, a pessoa de pele negra? Não, todo mundo envelhece de forma igual. A diferença é que a percepção do envelhecimento da pele negra ela é diferente da percepção do fototipo tipo 1 ou branco, né? Fatores de colágeno, o fototipo mais alto, o fototipo 6, a pessoa de origem negra, ela tem mais colágeno do que o padrão, ela consegue produzir mais colágeno do que um caucasiano. E outros fatores, eles toleram melhor a exposição ao sol e com isso não percebe-se tanto o envelhecimento cutâneo. Perfeito. Mas por dentro... Igual. Só vão ter menos rugas. Uhum. Tá certo. Tem uma pergunta que é assim, ela é meio esquisita, mas vou colocar como veio. O sexo ajuda a melhorar a velhice? Se for pelos franceses, não, né? Que eles falam que o orgasmo é a pequena morte, mas não é o caso. Sim, o sexo é bom e deve ser praticado usualmente por uma série de fatores. Estimulam bons hormônios, estimulam músculos, aparelho cardiovascular, estimulam dopamina. A dopamina é um importante neurotransmissor no que a gente fala de depressão. A gente só fala da serotonina, mas a dopamina e a noradrenalina são importantes também em quadros depressivos. Então, isso tudo faz bem para o idoso. Sexo, sim. Se puder todo dia, melhor. Mas se não puder, pratiquem. Perfeito. Queridos, muitíssimo obrigada pela presença, participação de vocês. Excelente conversar com vocês. Eu que agradeço. É um tema muito importante, um tema muito interessante. E se você quiser que a gente continue falando sobre esse tema... Manda aí a sua solicitação, manda a sua pergunta, manda a sua questão e a gente vai chamar esse time aqui novamente para conversarmos sobre envelhecimento. Muitíssimo obrigada mais uma vez. Eu que agradeço os colegas todos. Um prazer. Obrigada a você também que está em casa, participou conosco. Encerra o programa sempre com boa música e hoje quem canta para a gente é André e Felipe. Paz. Uma vez a solidão bateu a porta, me encontrou sem lágrimas pra derramar. Só depois a escuridão chegou agora, será que o meu barco vai naufragar? O desespero bate forte no meu peito e faz meu corpo inteiro se arrepiar. Eu tenho que tomar uma atitude agora, porque o tempo passa e não vai esperar. Vai com vento agora essa minha frustração, da minha vitória eu não abro mão. Com dificuldades eu cheguei aqui, no meio do caminho não vou desistir. E podem vir as ondas que por cima vou passar, com Jesus no barco vou atravessar. Não estou sozinho aqui nesse deserto, sei que a vitória ele vai mandar. Chove, chove, chuva, chuva de poder. Iê, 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 iê.